Você falou que ia nesse grupo que era PA e depois se tornou TF Team com 12 anos, né? Então é muito importante a gente deixar isso registrado porque a gente percebe que dentro da instituição já existe um trabalho de programação mental, de enriquecimento de repertório, até nas crianças. E com 12 anos você já foi orientado a fazer fogueira santa. Então, fala para as pessoas que estão ouvindo a gente como é que era essa fogueira santa para esse jovem pré-adolescente de 12 anos, um jovem de 12 anos fazendo fogueira santa. Explica melhor para a gente. A primeira fogueira santa eu não entendia muito bem como é que funcionava, então acabei não fazendo. Estava bem em cima e acabei não fazendo. Depois, quando eu fui me envolvendo mais lá e eles foram falando de sacrifício, se eu não me engano, eu acho que era no Monte Sinai, na época. E aí ele falou, você tem que dar aquilo que como é que eu posso dizer, o seu Isaac, o seu melhor, aquilo que dói em você, né? Aí, no caso, como não era como essas últimas fogueiras santas aí, né? Era bem diferente na época. Hoje em dia eles, até o último momento que eu fiquei lá, eles já estavam mudando algumas coisas, mas eles falavam, você tem que dar o seu tudo. Se você não tiver nada, dá aquilo que você mais ama, financeiramente falando. E na época eu tinha um videogame, era um Play 1, PlayStation 1, né? Minha mãe conseguiu com muito esforço. Aí eu pensei, poxa, já que eu tenho que dar o meu melhor, daquilo que dói em mim, que eu mais gosto, eu fui lá e dei o meu PlayStation 1. Com aquela coisa, olha, você tem que dar o seu melhor, e não pode ser qualquer coisa, porque Deus está vendo, ele vê o que você está dando, se você der o seu melhor, a transformação vai acontecer na tua casa, vai acontecer na tua família, porque assim, naquele momento, para mim, eu não queria nada. Eu não precisava de nada. Eu estudava, eu não trabalhava, eu não tinha nada assim que eu almejasse para mim, assim, pessoal meu, para mim. Eu desejava para minha família, eu desejava que meu pai parasse de beber, que ele parasse de usar droga. Eu desejava que meus pais não brigassem mais, que eles brigavam muito. Então, em cima disso, dessa, entre aspas, promessa que me foi passada de que se eu fizesse o sacrifício perfeito, o milagre aconteceu, eu fiz, né? Eu fiz e depois, outras vezes, eu fiz outros sacrifícios. Aí já, na época, já não estava mais no PA, já estava no Força Jovem, e fui fazendo, mas não estava acontecendo nada, né? Você está dizendo que com 12 anos, num grupo TF Team da Igreja Universal, os adolescentes já são ensinados a fazer, entre aspas, um sacrifício. E aí, deixa eu só falar em outras palavras. E aí, a criança que não tinha dinheiro para sacrificar, porque o sacrifício da criança de 12 anos era dinheiro. E aí você deu o seu videogame na Fogueira Santa. Isso. Você lembra de outras crianças que deram outros bens, alguma coisa? Você tem recordação disso? Tinha criança que vendia brinquedo, tinha criança que ia vender bala no semáforo junto com outras pessoas, né? Eu mesmo, com 15, 16 anos, quando eu já estava no grupo jovem também, o Força Jovem, eu vendia bala no semáforo. Então, era algo assim, rotineiro. O pessoal pegar as roupas de casa para vender, pegar a mesada que recebia do pai, tudo que pudesse, assim, que ele sentisse que tivesse que dar, ou até aquilo que não podia dar, que ia fazer falta,
uma falta gigantesca, ia lá e pegava e dava.